Santa Mãe. Reza comigo, meu filho. Você vai se ver no seu visor. Mas reza mesmo, hein? Senhor Jesus das Santas Chagas, nós te louvamos e bendizemos pelo teu ato de amor de nos ter dado a tua mãe como nossa mãe. A ela agora recorremos com confiança filial, pedindo: Nossa Senhora, nos seus mais variados títulos, intercede por nós, ajuda-nos a ser mais fortes que nossas fragilidades e atravessar este período de pandemia com fé e esperança. Mãe, aos doentes concede saúde, aos aflitos o consolo, afugenta os tormentos e males que afligem nossas famílias e nossa sociedade. Ilumina, Mãe, nossos governantes nas decisões sobre saúde e economia. Protege os trabalhadores e socorra os que passam dificuldades financeiras. Nossa Senhora, esperamos confiantes a tua proteção. A teu exemplo, nos cingimos diariamente pela oração. Com teu auxílio, clamamos a intervenção do teu Filho, nosso Senhor das Santas Chagas, para nos libertar desta pandemia e de outros males. Guarda-nos com os olhos de mãe e conduza-nos a um novo Pentecostes. Jesus das Santas Chagas, nos preserve de sermos contaminados, e se o formos, que sejamos curados. Decore pelo menos essa última parte, todo dia. Amanhã é segunda-feira, você vai pegar ônibus, tem que ir trabalhar, tem que ir fazer alguma coisa. Faz essa oração saindo de casa. Eu estou rezando sempre. Vamos repetir? Jesus das Santas Chagas, nos preserve de sermos contaminados, e se o formos, que sejamos curados. Na missa das 8 horas eu já fiz o 17º, mas eu vou lá, pega o teu cordão ali, novelo de lã, sua fita, faz esse cinto de Nossa Senhora, como diz a própria oração, todos os dias nos cingindo em oração. Ó Santa Mãe, se acaso eu cair, não me deixe desistir, me ajude a levar a minha cruz. Ó Santa Mãe, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Ó Deus, de infinita misericórdia e bondade, atendei-nos, porque pedimos pelo teu Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Amém.